E aí, galera, beleza? Eu sou Thiago Ferreira e você está no canal PCD Aventura. Galera, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Se você já conhece o canal, já é inscrito, deixa aquele like no vídeo aí, fortalece o canal. Se você ainda não conhece esse canal, tá chegando aqui agora. Eu aqui no canal falo sobre construção de motorhomes artesanais, viagens de motorhomes e também algumas coisas do meu dia a dia e do meu cotidiano, beleza? E no momento eu estou construindo um motorhome nessa combinha aqui, uma combinha 2003. Então, se você gosta do nicho aí, curte motorhome, construção artesanal, viagens de motorhome, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação, que toda vez que tiver vídeo novo da construção, você vai ser notificado e vai estar acompanhando o passo a passo aqui, beleza? Bom, galera, eu já construí um doblô, né? Eu fiz um doblô do zero também, fiz tudo nele, marcenaria, elétrica, parte de placa solar, né, hidráulica, e tá tudo aqui no canal também. Eu vou deixar na descrição do vídeo aqui embaixo uma playlist só da construção do doblô, beleza? Então, se você tem curiosidade aí, né, quer ver como ficou esse doblôzinho, quer acompanhar o passo a passo, é só clicar aqui na playlist que você vai estar acompanhando todos os vídeos sobre a construção do doblô, beleza? E vou deixar também uma playlist de uma viagem que eu fiz nele pelo litoral do Espírito Santo. Uma viagem bem bacana, com lugares bem legais, bem bonitos aí. Então vale a pena acompanhar, beleza? Bom, e hoje eu vou mostrar para vocês aí, né, o andamento da combinha aqui. O que que eu fiz aí durante essa semana, né? E adiantei bastante coisa, tá ficando bem legal esse projeto. Como o pessoal falou aí no Instagram, né? Me segue no Instagram lá também, PCD Aventura, beleza? Que eu tô fazendo um projeto aí meio que diferente, que ninguém viu ainda. Eu também não vi, né? Mas provavelmente tem algum parecido aí, só que é uma coisa assim meio nova. Então bora lá para dentro da combinha que eu vou estar mostrando para vocês aí como tá ficando esse projeto, beleza? Bora aí comigo. Bom, galera, então vamos ali ver o que foi feito essa semana aí, né? Vou fazer um resumão aí para quem tá chegando agora. Bom, a primeira coisa que eu fiz, né, foi tirar os bancos da Kombi, depois eu lixei, né, fiz um tratamento no fundo aqui, na frente aqui também para tirar a ferrugem, né? Depois eu pintei tudo e fiz um tratamento, né, no fundo aí para o ferrugem não ir para frente. Tá tudo aqui no canal, tá, galera? Vai ter playlist aí para se você quiser acompanhar aí o passo a passo desde o início. É só clicar na playlist aí que vai estar tudo que eu fiz na Kombi lá, beleza? Bom, aí depois eu fiz isolamento térmico, né, ali. Eu coloquei lã de rocha, depois eu coloquei manta asfáltica aluminizado e fechei aí, né, com o MDF de 3 mm. Então eu fiz isso nas paredes aí, né? Aqui também, ó. Só ficou faltando a portinha ali, que eu vou precisar de colocar um chuveirinho ali. Então eu acho que eu vou precisar colocar esse chuveirinho primeiro para depois fazer o acabamento. E falta aqui na porta também, eu ainda não fiz também não. Ainda tem que fazer algumas coisas na porta aqui. Mas eu tava ansioso para começar os móveis aí, né? Então eu já parti para os móveis e deixei isso daí que pode ser feito depois. Bom, aí depois eu parti aqui, ó, fiz o teto, né? Isolei também o teto com a lã de rocha, né? E depois eu coloquei, ó, o forro de PVC amadeirado aí. Tem que dar uns acabamentos aqui nesses parafusos ainda, né? Nessa arruelinha aí. Colocar uma capinha ou pintar ele de marronzinho que seja, né? Depois eu parti para esse armário aéreo aí, né? Fiz esse armário aéreo que ficou bem grande, vai caber muita coisa aí dentro. Ficou bem legal. Dá pra pôr, né, roupa de cama, alguma coisa assim. Depois eu coloquei o piso, né, a madeira do fundo aqui. Ainda vai vir um piso vinílico aqui em cima dele, né? Coloquei a tampa, a madeira ali em cima da tampa do motor ali, né? Tampa não, né? O cofre do motor ali. Coloquei a madeira. Depois eu vim com essa daqui que não dava para colocar ela inteira, né? Eu tive que dividir ela no meio ali. Coloquei aí essas chapinhas aí, né, para segurar. Ficou bem bom, ficou bem resistente. Depois disso eu vim aqui para baixo, ó. Isso aí tem tudo aqui no canal, tá, galera? Vai estar tá na playlist aí. Quiser acompanhar, já vai maratonando a playlist aí que tá bem legal. Bom, aí eu fiz as gavetas. Essas gavetas ficaram bem grandes, ó. Olha o tamanho dessa gaveta aí, vai caber muita coisa, né? Essa daqui é as de cima, né? Que ficaram mais rasas, porém elas vão mais no fundo, ó. Né? Porque tem um grau ali na Kombi ali, então o grau
atrapalhou um pouco no tamanho dessa de baixo daqui, mas ela ficou bem mais funda e eu também fiz todo o grau ali, ó, para aproveitar, né, o máximo aí de espaço. Então ele encaixa certinho lá no fundo lá, ó. Fechou aqui. Então ficaram quatro gavetões aí, gaveta bem grande que vai caber bastante coisa. E aqui do lado eu coloquei portinha. Eu coloquei essa portinha aqui. Também ficou um espaço bem grande, ó. Dá para colocar muita coisa. Eu ainda vou colocar uma madeirinha aqui no meio aqui, né, para dividir duas prateleiras aqui desse lado. Aí você pode pôr calçado, alguma coisa assim, né? E do lado de lá, eu ainda não coloquei a portinha, mas é do mesmo tamanho. É grande também. Desse lado aqui eu vou deixar sem nada. Eu não vou pôr a madeira no meio para dividir ali, porque um edredom maior, né, alguma coisa assim, a gente pode estar colocando ali. Já que em cima ali, ó, a portinha não passa. Se o edredom for muito grande, né, muito volume, ele não passa na portinha de cima ali por ela ser pequena, né? E é assim que tá ficando a combinha. Agora eu já vou partir, né? Vou terminar ali aquela portinha ali, fazer a prateleirinha daqui de dentro, dar uma corrigida nessas gavetas aí, né? Que é igual aqui, ó. O espaço aqui tá bom, o dali já tá um pouquinho menor, viu? Eu vou dar uma corrigida nisso daí. As gavetas daqui, ó. Deixa eu entrar para mostrar para vocês. São do mesmo tamanho das outras, ó. Mesmo esquema, né? Aqui também. E eu vou ter que pôr um prendedor aqui também, né? Pensando o que que eu vou colocar aqui para segurar essas gavetas, né? Porque na hora que tiver parado não tem problema, elas não abrem, né? Porém, quando o carro estiver andando aí, se você frear, né? Precisar dar uma freada brusca. Brusca foi foda. Uma freada brusca aí elas vão, né, correr para frente, que vai virar uma bagunça. Essa portinha também eu tô pensando em colocar só aqueles travinha de armário, né? E colocar alguma coisa aqui, ó, um ganchinho aqui do lado de lá para passar alguma coisa aqui no meio quando for andar, né? Aí as portas não abrem. Ou um trinco, alguma coisa. Daí eu vou dar uma olhada, ver que vai ficar melhor aí. Mas vai ser isso daí, né, que tá faltando fazer nessa parte aqui, para depois eu passar para a cozinha, que vai ser aqui. Aí, o que que acontece? A maioria das Kombis que a gente vê aí, né, o pessoal põe aquele banco que dobra, né, e põe a parte elétrica aqui. Eu preferi fazer essas gavetas porque aí eu já tenho todo lugar de pôr roupa, calçado, né? Então assim, a parte de guarda-roupa ficou aqui e ali em cima, então eu não vou precisar fazer armários laterais. Então a cama vai ficar desse tamanhozão aí. Ela vai ter de 1,80 a 1,90 mais ou menos por 1,54, que é a extensão, né, a largura toda da Kombi aqui. E o que que vai complementar ela aqui, né, para ela dar o tamanho total dela aí, vai ser o encosto. Vai ter um encosto aqui, né? Isso aqui vai servir de banco também. Então quando estiver andando aí, pode ir mais três pessoas aqui atrás. Vai ter um encosto aqui. À noite você vai dormir, tira o encosto, passa ele para frente aqui e completa a cama aí, né? Vai ficar bem legal. A cozinha vai ficar aqui e a minha elétrica vai ficar aqui debaixo, ó. Vai caber tudo aí direitinho. Vai ficar bem bacana. Eu preferi fazer o projetinho desse jeito aí, que é uma coisa aí que eu não tinha visto ainda, né? Eu não vi ainda. E eu vou aproveitar bem a cama aqui. Vai ficar uma cama bem bacana, bem grande. E é assim, galera, que tá ficando o projeto, né? Espero que vocês estejam gostando aí. Uma ideia meio que nova aí. Como eu disse, eu ainda não vi projeto assim, né? Mas é uma ideia nova aí para quem tiver a fim de construir sua Kombi. É um jeito aí, né, de você deixar uma cama maior aí, mais confortável, não ficar tão apertado. Dá mais uma conferida aí e ver como que tá ficando aí a combinha. Eu tô gostando bastante, tô achando o projeto bem legal. E é isso, deixa aquele like no vídeo aí. Se não for inscrito, se inscreve, né? Ativa o sininho de notificação aí. Toda semana eu posto vídeo novo aí, você vai ser notificado, vai estar acompanhando esse passo a passo, beleza? Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje, né? Foi isso aí que eu fiz a combinha essa semana, né? Fiz alguns ajustes que não dá para mostrar, né? Mas assim, o que eu fiz mais aí foi as gavetas, né? A portinha ali, fiz a divisão aqui embaixo.
Então, assim, o projeto tá dando certinho, tá ficando do jeito que eu queria. E espero que vocês estejam gostando aí, né, desse novo formato aí, vamos dizer assim, né, de Kombi Motorhome. Vamos partir para a cozinha aqui essa semana, creio eu, né? Se tudo der certo, se Deus quiser. Vou só colocar a portinha aqui, fazer os ajustes na gaveta, colocar a prateleira ali dentro e já vamos partir para a cozinha. A cozinha vai ficar aqui, né? Fogão, pia e geladeira. Então, o próximo vídeo aí, com certeza, a gente já vai estar aí partindo para a parte da cozinha. Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Até a próxima. Valeu!